A coluna tá estourada, a coluna. Mas dá a impressão que é a caixa de direção, mas não é. Tá com folga de sinistra. Não pode ter essa folga. Que aí quando vira a direção para um lado pro outro, fica batendo. Dá o caroço e fica batendo. Aqui embaixo tá normal. Aqui embaixo tá com a folga, mas bem pequena.